Ó, isso daqui chama-se pontos qualificados, tá? Pontos qualificados. Isso daí você não vai perder nada, tá? Você não vai perder nada. O que vai acontecer é que aquele status do aviãozinho, que vai do zero ao 20 mil, ele zera no dia 1º de janeiro. Então, no dia 1º de janeiro, esse aviãozinho vai estar aqui, ao invés de estar lá no diamante. Por que que ele faz isso? Para você começar de novo a ganhar mais uma cortesia grátis e se manter no diamante. Então, o que eu quero ver com vocês aqui agora? Nós vamos focar simplesmente, tá? Simplesmente nas passagens para voar e emitir, e eu vou falar o custo de cada um para vocês. Então, tudo que eu falar aqui agora, eu vou falar o preço das milhas, quanto que vale, quanto que você está economizando entre as milhas e o dinheiro, tá bom? Para ver se vale a pena ou não para você, tá? Mas de antemão, eu tomara que quem assistiu a live ontem assista hoje de novo, né? Que é uma live de, vamos falar de reparo, o que foi que aconteceu ontem, porque como houve muitas perguntas, eu misturei um pouco do diamante, misturei um pouco do Infinity e acabou confundindo as coisas. Então, só para vocês terem uma ideia, no grupo do Black Card Luxo, eu tive hoje 32 perguntas no reservado referente ao assunto de ontem. Então, houve uma repercussão que causou aí dúvida nas pessoas. Tá? Então, para evitar, eu preferi fazer a live hoje e corrigir algumas coisas que aconteceram ontem, tá? Então vamos lá. Como vocês sabem, eu trabalho com a Azul Infinity desde quando foi o lançamento. Eu e a Folha de São Paulo estivemos no lançamento oficial do cartão Infinity. E no lançamento do cartão Visa Infinity, nós ficamos sabendo de tudo sobre o cartão e o lançamento que aconteceria da Azul. Em primeira mão, na época, eu trouxe para os membros do canal do Black Card Luxo, que em seguida, no dia seguinte, foi liberado pela Azul o cartão Infinity. E foi uma febre total esse cartão no nosso grupo, né? Então eu trabalho com esse cartão há 3 anos e meio, quando foi o lançamento, e eu emito passagens do Company On Pass, e tanto do Diamante quanto do Infinity, desde agora. Então, eu já emiti, só para vocês terem uma ideia, 3 passagens internacionais de graça e já emiti, na ocasião, 3, 6, 9, 9 passagens nacionais, tá? De graça pelo espelho, tá? De graça pelo espelho. Então, o que acontece? A gente tem um pouco mais de expertise devido ter um tempo longo de relacionamento com o cartão, com o programa. Então, também perrengues eu já passei, como todos vocês já passaram. De ficar uma hora na linha, uma hora e meia, eu também já passei. Tá? Então, perrengues do programa, do cartão, eu sei muito bem. Tá? Então, só para deixar claro para vocês, o que eu vou falar aqui é a pura realidade que eu vivo com o Azul. Tá? Então, vamos lá. E depois vocês mandam perguntas, que aí eu esclareço para vocês se ainda existir dúvidas. Que eu acho que o que eu vou falar aqui agora vai matar essas dúvidas de vocês, tá? Bem, como todos sabem, a Azul Diamante, o Clube Azul, para você chegar no Diamante, você precisa ter 20 mil pontos qualificados no clube. Então, quando você bate a meta de chegar nos 20 mil pontos da Azul, você vira diamante. E esses 20 mil pontos, eles são carregados do dia 1º de janeiro do ano a 31 de dezembro do ano. Então, só para deixar claro para vocês, 1º de janeiro de 2023 a 31 de dezembro de 2023, fecha-se o ciclo do Clube Diamante, do Azul Diamante, o Clube Azul. Que é nada mais, nada menos que isso que eu vou mostrar para vocês. Só que agora eu vou ter o capricho de apagar para não ter problemas.
Pronto, ó. Então vamos lá. O que que é isso aqui, ó? Tá vendo esse aviãozinho aqui, ó? Ó. Tá vendo esse aviãozinho? Esse aviãozinho bateu a meta de 20 mil pontos. Olha lá, é diamante, tá vendo? Então, esse aviãozinho, ele vai zerar no dia 1º de janeiro. Vocês vão observar no aplicativo de vocês que dia 1º, o aviãozinho de vocês vai ficar assim, ó. E podem perguntar, tá? Não tenha medo de perguntar, não. Porque o medo não leva a nada, tá? Pode perguntar para esclarecer tudo, pode mandar e-mail. Quem ainda não é membro Black Card Luxo, podem me mandar e-mail iniciante, pleno, amo alta renda, que eu esclareço como eu faço com todo mundo. Para mim é um prazer fazer isso, tá? Às vezes você se sente de vergonha de mandar e-mail para mim, que eu fico chateado, não, eu fico feliz quando vocês me mandam e-mails. Quando vocês me chamam no grupo do WhatsApp, porque é meu trabalho. Eu fico feliz de saber que vocês têm essas dúvidas e eu posso esclarecer. E que vocês confiam em mim, né? Porque senão não precisaria de eu estar aqui, né? Então, vocês não tenham vergonha de perguntar, que eu esclareço perfeitamente o que eu sei. E eu faço o que eu gosto de fazer. Eu faço porque eu amo o que eu faço, né? Se eu não gostasse do que eu faço, eu não estaria aqui. Então, eu amo o que eu faço, eu gosto de fazer, eu gosto de ensinar, eu gosto de orientar, tá? Isso está aqui dentro de mim, no sangue, né? Então podem perguntar, mandar e-mails que eu faço claramente. Como eu respondi todos ontem. Eu zerei todos os meus e-mails ontem, tá? E os Black Card Luxo hoje, só para vocês terem uma ideia, só para vocês terem uma ideia, tá? Nesse momento, eu tenho que, para responder aqui, eu tenho um, dois, três, ó, estou com um, dois, três, quatro, cinco, seis membros para responder e já arquivei, só para vocês terem uma ideia. Só para vocês terem uma ideia, olha quantas mensagens eu já arquivei em contato com os membros do canal. Só do Black. Só o grupo do Black Card Luxo. Tá? Então, o pessoal tem dúvidas, me chama, a gente tira dúvida, a gente esclarece tudo que tem que ser esclarecido. Tá bom? Então, o aviãozinho de vocês, dia 1º de janeiro, ele vai voltar para a estaca zero. Tá? Então, o aviãozinho de vocês, ele vai fazer isso daqui, ó. Tá? O aviãozinho de vocês vai fazer isso daqui, ó. Ele vai entrar nesse eixo aqui, ó. Zerado. Fala, Maicon. Maicon falou que sempre teve vontade de mandar e-mail e tem vergonha. Não. É um prazer, cara. Quando vocês me mandam e-mail e eu tenho condições de esclarecer, eu fico muito feliz de poder ajudar, né? Nós vamos chegar no dia 1º. Zerados, tá? Zerado o aviãozinho, tá? Isso daí que eu mostrei para vocês não significa que você vai perder milhas, pelo amor de Deus, não é isso. Um monte de membro ontem entendeu que vai perder milhas. Falou assim, Leandro, mas você não falou que os pontos nunca expiram? Gente, por favor, tá? Eu quero deixar bem claro para vocês, senão vocês vão achar que eu estou falando e vocês vão perder pontos. Não é isso, tá? Deixa eu mostrar para vocês novamente, ó. Só para deixar claro para vocês, senão vocês vão achar que eu estou falando que vocês vão perder pontos. Vocês não vão perder nada, tá? Ó, só para esclarecer para vocês. Pontos qualificados não significa, ó. Ó, isso daqui chama-se pontos qualificados, tá? Pontos qualificados. Isso daí você não vai perder nada, tá? Você não vai perder nada. O que vai acontecer é que aquele status do aviãozinho, que vai do zero ao 20 mil, ele zera no dia 1º de janeiro. Então, no dia 1º de janeiro, esse aviãozinho vai estar aqui, ao invés de estar lá no diamante. Por que que ele faz isso? Para você começar de novo a ganhar mais uma cortesia grátis e se manter no diamante. Tá? Então você não vai perder pontos. Quem está no grupo do plano 10 mil da Azul, 20 mil, tem o cartão Infinity, os pontos, prestem atenção, nunca expiram. Quem está no clube 10 mil, no clube 20 mil, os pontos nunca expiram. O que expira aqui é o status do clube, como acontece com qualquer programa de fidelidade.